Eletroferro é uma empresa e uma loja incrível para você que precisa reformar ou decorar a sua casa. Tem tudo aquilo que você precisa, claro, né, gente? E a partir do dia 29, você que é profissional do setor elétrico tem exclusividade, um atendimento todo especial. Isso mesmo. Especialistas aqui dessa loja vão poder atender você com muito mais qualidade. Lembrando que eles trabalham com as melhores marcas, tem tudo que você precisa e aí ainda vai ter aquela consultoria super especial para você aproveitar. Então já coloca na sua agenda, você que é profissional, você que de repente precisa dar suporte para outras pessoas, vai encontrar aqui no Eletroferro uma referência especial para poder prestar um melhor serviço ainda do que você já faz. Então coloca na agenda, a partir do dia 29, na próxima quarta-feira, tem Eletroferro com atendimento personalizado e exclusivo para você que é profissional. Quer anotar o endereço? Então anota. Avenida Guarulhos 713, na Vila Augusta, e o telefone para mais informações é o 2408-2221. Eletroferro é uma loja completa e agora exclusiva para você, profissional.